destroy you. Apita o árbitro, rola a bola. Vai trocando passes. Meia pancada! Gol! Abre o marcador, enlouquece o torcedor. Tá jogando bem, pode fazer até mais um. Né? Pode fazer mais, sim. Um a zero, amigo. E agora o jogo é outro completamente. Bola. Consegue para a bola. Meia pancada. Gol! Eles sugeriram sumir com a bola. Furar a bola. Furar a bola pode ser também. Como acabar com o jogo, né? Como acabar com o jogo? Esse é o nosso grande Vitor Sérgio. Belo passe. Higuaín. E agora, hein? Pra apostar a corrida. Pintou! Tá mostrando que não é só nome não, né, André? Não é só nome não. É bom goleiro. Opa, isso é falta. E aí, hein? O árbitro holandês vai tomar conta, vai colocar ordem na casa, como é que faz? Olha lá, tá chamando pra uma conversa ali pessoal, né? Totozinho por cima. Vem por baixo o lançamento. Que longe! Gol!
E olha só que grande lance! O toque de cabeça! Tá mostrando que não é só nome não, né, André? Não, não é só nome não. É bom goleiro. Foi nada, hein, seu Vitor Sérgio? Eu acho que ele deixou o pé ali, ó. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Falta marcada. E pintou amarelo para ele. Deu a bica. Ele tem muita liberdade, ele aparece na área para chutar, ele pode cair nos lados, ele aparece para a tabela. Bola para a linha de lado. Pintou! Encerrando a temporada de prêmios, hein? É domingo, Oscar na TNT. Tivemos o Golden Globe, tivemos o Grammy. E no domingo é a vez do Oscar, 8:30 da noite, não perca, a TNT está preparando uma cobertura super especial, detalhada do Oscar 2019, direto do tapete vermelho, hein, lá em Los Angeles. A Carol Ribeiro vai estar lá com o Hugo Gloss. Totozinho por cima. O William, bota na frente. Higuaín. Sabe muito, né? Sabe muito. Thank you.
Bola pra frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Chega por ali, fez meia pancada. Gol! Tá jogando bem, pode fazer até mais um, hein? Pode fazer mais, sim. E vamos ter uma substituição, né? Bola pra frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Coloca a velocidade. Pra mim, pênalti. Maran, você que é um ser pensante também. Ah, eu fico com a galera. O que a galera postar aqui no site, eu fico com eles. Muito bem postado em campo, muito bem defensivamente, e a partir de sua defesa o time está conseguindo ter tranquilidade para tentar tocar a bola, para tentar sair jogando, e tem conseguido pelas laterais. Posição, você pintou! O Félix Brich, o árbitro do jogo alemão, trabalha... Não é fofoca não, né? Não, não. Não é negócio de camarote, não. Ele não tá no carnaval não. Quem, né? Deixou de seguir quem? É. Não, não, fica tranquilo. É que o jogo tá muito intenso aqui, mas ele trabalha há muito tempo com essa dupla de assistentes, com o Mark Borsch e com o Stefan Luke. Trabalharam na Copa de 2014, final de Cardiff em 2017, que o Real Madrid ganhou do Atlético de Madrid. 2018 na Copa do Mundo, e aí aconteceu o problema. Porque foram muito mal naquele Suíça e Sérvia. E foi o único jogo do trio de arbitragem. E o Félix Brich, depois da eliminação da Alemanha, pô,